o tele está esquentando. Gente, amiga, estamos aqui mais uma vez na casa da Dona Rosa, essa mulher de fibra, essa mulher nordestina, essa mulher que faz acontecer. E com certeza você aí com 55, né? É. Representando todas as mulheres nordestinas, as mulheres que amadureceram e sabem muito bem o que quer da vida. Isso. E a sua decisão de vir para cá é uma decisão certeira, porque como você disse lá nos outros vídeos, você veio para cá com 3 galinhas, foi, hoje tem mais de 20. É para isso mesmo. E é tinha, trouxe 3 capotes, já foi. Tem, enfim. E aí eu acredito que você não vai voltar nunca lá para a vila, lá para cima. Não, para me morar lá não, fé em Deus que não. Tem até aquela mulherzinha que disse assim, chega disso para Dona Rosa não, passar a casa para a filha dela, né? Porque vai de repente, né? Sei, você sei. Um comentário? Sim, sim. Aí eu digo, não, meu amor, eu não vou voltar para lá não. Sei. Pra ela mesma, aqui tá bom, eu vou ficar aqui, vai findar aqui. Olha, gente, lá atrás eu? Passando aí, 5 capotas aí. Pois é, tá tem bom um aqui, e por falar disso, tá cozinhando aqui ovos de capota para a gente merendar aqui, que é um dos lanches mais gostosos e saborosos da roça, é o que é produzido aqui mesmo. É. E aí hoje seu esposo não tá com a sua filha para a cidade, tá. Você já comprou já 2 bezerros para começar aqui uma grande fazenda? É, começar aqui, porque ele queria, né? Porque ele queria, pois compra, rapaz. Compra. Sei. Aí já tá aí. Entendi. Ali a Carliane, sua cunhada aqui tá... É, tá aqui mais nós, viu? Sempre esteve, sempre está com você, né? Eu fui fazer uma cirurgia, aí eu falei lá com a menina lá do hospital, aí eu disse, então minha menina, ela disse, mas é de menor? Eu digo, ela tem 17 anos, o médico não deixa não. É, né? Uhum, eu cheguei e falei pra ela, eu nem pensei que ela ia, ela disse, ah, eu vou, você faz mais você, eu vou. Eu digo, Carliane, Thiago não vai deixar, vai, sim. Ele vai. Aí, conversei com ele, deixou, né? Ela passou a cirurgia e todo dia ela ia lá em casa. Todo dia ela ia na casa do filho. Como é que tá a tia Rosa? Tia Rosa tomou café? Vai fazer uma sopa pra tia Rosa, que tá muito cuidadosa. Ah, chama você de tia, né? É, só ela. Ela não chama tia todo tempo, não. Mas tem dia que ela chama. Ah, tem dia que chama, né? Tem dia que não chama, né? Tem dia que ela tá com bem vontade mesmo, ela chama tia Rosa. É, tia Rosa. Mas aqui chega em todo lugar. Sei. Que eu chego. Tia Rosa pra aqui, tia Rosa pra lá. Só se escuta a tia Rosa. Aí lá é a tia Rosa. Eu digo, mas meu Deus, será que você lê? É a Dona Rosa. É. Aí já começou a chover, já tem água no açude, logo mais botar peixe. Ali também tem umas águas naqueles buracos. Sim. Ali, já tem água também, por aí tudo já tem umas aguinhas. A capota está pondo os galinhos também. E tem um insegurança que é os cachorros. É, 3. 3. E a água começou a chiar, viu? Aqui é na lenha. Aqui ferver. É na lenha, ligeiro. Sei. Você sempre cozinhou na lenha? Toda vida. Diz que cozinha na lenha e, claro, e come também. É mais, tem mais saúde. Quem... Né? É toda vida eu cozinhei mesmo na lenha. Sei. Ela também cozinha na lenha. É? É. Sei. É. Que é uma comida rápida e diz que é mais saudável, eu, né? Eu fui fazer um fogareirinho desse pra ela na casa. Que alguma pessoa... Não, né? Alguém falou assim, que cozinhar na lenha é mais saudável. Alguém perguntou assim, a gente come a lenha? É. Eu falei, falei não. Na lenha. É a forma da gente falar, é o nosso português. É. Pois é. Aí tudo aí. Gente, é o que aquele lá, o seu segundo vídeo lá, tem 300 mil pessoas que assistiram o vídeo e parabenizando a senhora, porque tipo assim, é uma decisão difícil de tomar, porque a maioria das pessoas, ela sai da roça para ir pro conforto, televisão, internet, geladeira, vida boa, as conversas dos vizinhos, aquela história toda, e você fez ao contrário, você foi. Voltou. Tá vindo pra cá, pra porque é uma mulher que nem silêncio. Você, que trabalha muito, que sempre gostou de produzir, fica ali, você até entra em depressão depois. Eu tinha dito que eu tava triste. Era? Tristeza danada. E a Reisa, o Tom dizia, o que é que tu tem? Que tu tá, tem dia que tu tá tão alegre, eu digo, aqui não tá dando pra mim não. Por sei. Quê, mulher? Eu digo, olha aí, zoada, até 10 horas da noite. Só um paredão ligado, né? Às vezes não respeita a vizinhança. E aí eu não tô gostando daqui. Mas quando você começou a falar pra ele que não queria ficar lá, ele também concordou, né? Mas tinha dia que ele dizia assim, e pra onde é que a gente vai? Ah, sim, sim. Se a gente não tem pra uma onde casa em outro lugar. Ah, é aqui mesmo. Foi aqui mesmo. E hoje também não tá arrependido ele também, não? Não. Aí hoje, é como eu disse pra você naquela outra vez, ele só vai lá porque o menino não tá lá. Seu genro. A gente só vai lá porque ele não tá lá, mas se quando ele tá lá, tá aí ela que sabe. E vai chegar agora logo mais, né? Depois da manhã. Sei. Aí ele chegando que fica hoje. Lá com a sua filha, aí fica, você fica despreocupada. Sei. Vai ficar 15 dias aqui. Sei.
Depois ele volta. Você tem medo de suas filhas ficar lá sozinha? É, eu tenho medo, sua filha? É, porque tem aquela lá que é de menor também, e tem o meninozinho e ela não fica só. Sei. Tá na... Ela não é corajosa que nem as outras mulheres, que o marido sai e fica aí sozinha aí. Sei. E passa de drone só e ela não fica, não. Tá certo. Né? A gente não fica de jeito nenhum. E aí a gente tá lá, junto com elas, né? Quer dizer que daqui a 2 dias você vai estar aqui definitivo aqui? Vou. Nossa. Até um dia desse ela tá dizendo, ei, tá pertinho da tia Rosa ir pra lá. E aí, como é? Tu não sabe lá não, mulher? Não é tão perto, não é tão longe assim, né? Você já está com saudade do canto da do capote, tô, da sabiá, do João de Barro? É. Que, imagina que 5 horas da manhã aqui, uma trovoada de pássaros, né? Até aqueles bichinhos, meu nome deles. Tetel? Não, aqueles outros, aquele rende longe, meu nome deles. Seriema. Seriema tem pra ali. Tem, né? Tem. Já cantou, já? Já. Todo dia que eu tava aqui, cantar. Pronto, pois com o tempo, viu? Se não espancar, se não fizer barulho, se não matar, elas vão... Oh, mas mataram muitas bichinhas. Elas vão ficar aqui junto com você. É, então indígena também. Agora as Nambu Grande já estão aqui. Já, né? Já. É quando a gente vai fazer por ali, ó. Sei, viu, gente? Não, você que é caçador, gosta, não tem esse vício, não venha pra cá, porque aqui nenhum tem a ideia de preservar também. É, não, é aquele outro nome, é... Tucano. Tucano, verdadeiro, aqueles, né? Aqueles bichinhos de longe. Sei. É, aqui tem um recado pra senhora. Você é a Dona Rosa de Araújo Santos, não é isso? É, não. Como é seu nome completo? Rosa Vera da Silva. Rosa o quê? Vera. Seu nome é muito bonito, Rosa Veras. É. Nossa, sua mãe já tinha uma visão muito grande da filha que ia ficar famosa, né? Rosa Veras. Oh, meu Deus. É. Eu acho que eu gravo com a Dona Rosa do Queima-Lata e, oh, e as pessoas poderão confundir Rosa. Quem é Rosa? É. Aí você vai ser a Rosa Veras, né? É, ou a isso. Dona Vera. É. Alguém me chama também. Chama. Dona Vera, né? É. Lá no sindicato, quando eu chego lá, a menina já fica. Ó, a Dona Vera chegou. A Dona Vera aqui. Pronto. Aonde eu chego, tem alegria total. Pois aqui na TV Cultural Chico Museu, você passa a ser conhecida a partir de hoje com a Dona Veras. Pois é. Aí me chama. É, única, só vi falar na região aqui, o seu nome. É, mesmo. Quando você disse seu nome para o seu esposo, quando vocês namoravam, o meu nome é Rosa Veras. Eu acho que ele deve ter se apaixonado logo pelo nome, né? Ah, acho que sim, viu? Porque daí pra cá nunca mais. É, já 30 são... anos, viu? 30 anos. É. Você sabe ler? Não, sei não. Você não consegue ler nada aqui? Não. Vou mostrar aqui. Bom, no entanto, nosso amigo... É... Deixa eu ver aqui o nome dele, senhoras e senhores. João Gualberto. Ele mandou pra você aqui, sabe quanto? R$200 pra você. Oh, beleza, essa ajuda aqui nesta hora tão... Olha aí. Oh, meu Deus, é mesmo. É mesmo? Você esperava receber essa doação? Não, Chico, não tá assim tão esperando, não. Mas já que veio, bem-vindo. E eu tenho que falar para ele que muito obrigado. E que Deus abençoe ele todas as horas do dia, a família dele, que Deus dê muita saúde para ele. É, ele é da empresa, ele é o dono da empresa Alica JGF, João Gualberto, é de Landre Salles, Piauí, e mora em São Paulo. E talvez no fevereiro, março, por aí, ele vai dar uma volta por aqui. E tem até um projeto para alguém na região, mas só ele vai ver como é que vai ser, enfim. No entanto, que ele assistiu o seu vídeo, gostou muito de você. E quem é que não gostou? Ele falou, Chico, mas eu preciso mandar R$200 para a Dona Rosa, porque é uma pessoa que merece muito essa oportunidade de recomeçar. Depois de 55 anos, você recomeça a sua história. Novo, é. Bom, muito obrigado, meu filho, meu Deus. Que Deus abençoe ele mesmo, porque está precisando mesmo desse dinheiro. Tem projetos para ele já? Ou já são chegado muitos... antes, ele já está hora dessa, já está acampando a semente dele. Ah, certo. Aí eu guardo e ele vai comprar sempre. Sei. O que é a semente de capim, gente? Como vai começar a criar os bezerros? É. E aí tem que plantar tem o capim. E os capotes também, eu fico muito capim. E o capote também. É. Que também se alimenta de capim e sementes. É. Por isso que a carne do capote é mais saborosa e o ovo é uma delícia. Já você não gosta porque ele fez mal algum não, tempo não. atrás, né? Pois é. Portanto, repetir aqui, o nosso amigo é João Gualberto, da empresa Alica JGF, é de Landre Salles, Piauí, mora em São Paulo, portanto, se guarda esse papelzinho aqui, bem guardado,
de lembranças depois, e como documento e provas de que eu passei por aqui. E vou vir mais vezes aqui. Se Deus quiser. Faço bom uso das doações, são pessoas que entendem. Eu vou vir mesmo muitas vezes agora, porque vem, eu estou vindo. Mas agora tem pronto, que vir mesmo. Agora você vai ter que... Pois é isso aí, meus amigos. Mais um vídeo aqui para a TV Cultural Chico Museu com a Dona Veras, Dona Rosa, Rosa Veras, aqui. Como é que você chama essa localidade aqui? Mato da Vaz, então, como é? Vaz do Buqueirão. Vazia do Buqueirão, aqui próxima à Vila Pilões, município de Esperantina, Piauí. Portanto, também agradeço nosso amigo João Gualberto. E eu também agradeço ele de coração. Conforme você viu lá no outro vídeo, ele mandou R$100. É, tá lá no outro vídeo, recebidos. Muito obrigado, nosso amigo João. É piauense, ele entende justamente... como é a vida da gente. Não só os piauenses, mas como todas as pessoas que já viveram esta realidade, ele sabe muito bem como é que é essa vida. Sofrida, porém, com um sorriso no rosto. É, é mesmo. Tá certo. Pois muito obrigado, meus amigos. Continue aqui com a gente na TV Cultural Chico Museu. Continue mesmo.